E é o quadro Alô Ministério do Trabalho. E hoje no Alô Ministério do Trabalho nós temos Leonardo, que se pronuncia após entrar em lista suja do trabalho análogo à escravidão. Leonardo acordou com o nome na lista suja no Ministério do Trabalho e Emprego, como é chamado cadastro de empregadores que tenham submetido trabalhadores a condições análogas à escravidão. Na tarde de ontem, o Leonardo usou as redes sociais para se defender sobre o caso. E a gente tem o quê? A gente tem o VT. Põe na tela, por favor, Paulinho. Então, gente, boa tarde. Eu estou aqui, confesso a vocês que surpreso e muito triste por meu nome estar sendo aí vinculado no meio, televisão, rádio, no meio da internet e tudo mais. Quero dizer para vocês que em 2022 eu rendi uma fazenda para que o arrendatário plantasse soja, milho, sei lá, o que ele quisesse. Se eu estou arrendando a fazenda para ele, ele tem o direito de plantar o que ele quiser, entendeu? E nisso surgiu um funcionário lá nessa fazenda que eu arrendei, que eu não conheço, nunca vi falar, nunca vi. E de repente eu fui visitado pelo Ministério Público do Trabalho, na Justiça do Trabalho, com todo respeito a vocês. Foi muito bem recebido lá na minha fazenda e foi lavrada uma multa, né, para mim que sou o proprietário da fazenda, mas não da fazenda Talismã, da fazenda Lacanca, que é onde eu arrendo. O que acontece? A lista suja do Ministério do Trabalho e Emprego, ela foi publicada ontem, né? A fazenda Talismã, da zona rural de Jussara, em Goiás, aparece com o nome de Emival Eterno da Costa, o Leonardo. E aí, Leão, toda hora a gente vê uma notícia dessa, né? Aparentemente ele está dizendo ali, quer dizer, ele está dizendo ali que ele arrendou a fazenda, está no nome de uma outra pessoa, ele arrendou para outra pessoa, mas se ele ainda é o proprietário, é evidente que esse problema vai cair nas costas dele, né, Leão? É uma coisa que precisa ser explicada, porque é uma parte da fazenda Talismã que ele arrendou, essa Lacanca, né? Ele arrendou, diz ele que não sabe nem para quem, mas é importante a gente saber para quem que a gente está arrendando, né? Já é um ponto aí. Você percebe que ele está muito constrangido, ele está muito sem graça com essa situação, muito triste, como ele falou e tal. Agora, não é totalmente culpa dele, né, porque foi o cara que arrendou que realmente tratava as pessoas como escravas e tal. Mas é uma responsabilidade de quem arrenda, né? E aí eu queria até que um advogado que estivesse na nossa audiência pudesse explicar. Mas, segundo consta, quem arrenda tem que entregar a fazenda, o pedaço arrendado, completamente bacana, né? Com água, com tudo que tem direito para se ter funcionários e tal. E parece que nem água tinha nesse onde ficavam os funcionários, né? Era um lugar completamente um alojamento horroroso, sujo, mal acabado e tal, e sem água. E viviam ali, parece que 6 pessoas, numa coisa como se fossem escravos mesmo, né? Agora, essas são essas duas questões. Quer dizer, quando você arrenda, você não tem que saber para quem você está arrendando e se essa pessoa vai ser Exatamente. responsável e tal. E a segunda coisa é assim, se você arrenda, você tem que arrendar a coisa bacana, com água, com tudo que tem direito, né? Então, tem essas duas questões aí. Eu senti que realmente ele está muito constrangido com a situação, o Leonardo, que é bom, né? Mostra que ele tem consciência. Agora, é preciso saber essas coisas. Eu acho que são coisas muito sérias e trabalho análogo à escravidão é uma coisa muito grave, muito séria e que é muito, infelizmente, muito comum no Brasil, principalmente nessa região onde ele tem a fazenda Talismã, né? Então, são coisas que tem que tomar cuidado, não tem jeito. Se arrenda, tem que saber para quem está rendendo, quem é essa pessoa que está rendendo, Exatamente, o que que ela exatamente. vai fazer, né?
Vamos falar um pouquinho mais da Fazenda, né? Como é que é a Fazenda Talismã? Ela está avaliada em 60 milhões de reais. O local tem mais de 1.000 hectares e fica em Jussara, na região noroeste de Goiás. Para efeito de comparação, 1 hectare tem o tamanho aproximado de um campo de futebol. Então, nós teríamos aí 1.000 campos de futebol, gente, para vocês terem uma ideia. A pecuária bovina é a principal atividade e a fazenda abriga mais de 5 mil cabeças de gado. No terreno, há uma mansão com 4 quartos, estilo bangalô, igreja, quadras esportivas, jet ski, piscina com deck de madeira, um grande lago, área de jogos e muito mais. Aí, isso aqui que vocês estão vendo é a fazenda desse. Isso aqui não é um hotel 5 estrelas, não. Vai passando as fotos, por favor, Paulinho, ó. Aqui tu consegue. Ah, uma fazenda, beleza. Pode passar, Paulinho. Uma sala ali. Os móveis não gostei muito da escolha, mas cada um com seus problemas. Olha o tamanho disso. Olha o tamanho. Olha o deck. Uma viagem de carro de aplicativo de uma ponta a outra desse deck dá uns R$ 30, pelo menos. Veja só a distância. 60 milhões de reais, gente. Não é pouca coisa, não, tá? Não é pouca coisa, não. E isso que o Leão falou, a gente sempre fala aqui, né, Leão? Até por isso o nosso quadro do Ministério do Trabalho, de como alguns famosos, né, quando são acusados dessas coisas, a gente teve, né, a gente acompanhou vários casos, o caso da Paula Lavigne, a gente comentou aqui, comentamos também sobre, como é o nome do ator, meu Deus? Mário Jorge? Mário Jorge, eu tô falando errado? Eu cismei que é Mário Jorge, Mário não, Gomes. Não é Mário Jorge. Mário Gomes. Mário Jorge Gomes. É o personagem do Miguel Falabella. O Mário Gomes também, que, né, foi indiciado ali por uma questão de não ter pago os funcionários que trabalhavam na fábrica dele. Enfim, esse pensamento escravocrata, ele ainda reverbera muito hoje em dia. Pode ser que o Leonardo não seja o culpado, como ele está dizendo, e todo mundo é inocente até que se prove o contrário, mas esse pensamento de que as pessoas têm que trabalhar de graça ou... por, né, pelo mínimo do mínimo do mínimo, é um pensamento muito comum. A gente já falou disso aqui, é só você pensar que muitas pessoas, né, já tiveram contato com alguém que trabalhou como empregada, como empregado, enfim. E essas pessoas são tratadas, gente, como a escória da humanidade. Não pensem vocês que isso não é fruto da escravidão, porque isso é. É o quartinho da empregada, é a coisa do... ela é quase da família, é a coisa de botar 6 pessoas num cômodo minúsculo e dizer, e não ter água e não ter nada, entendeu? E ficar tranquilo, porque você tem água, você tem tudo. Se as outras pessoas não têm, aí é um problema delas. É assim, gente, isso vai para várias esferas, né? A gente tá falando aqui de casos de pessoas famosas. Mas não pensem vocês que ao nosso redor não existem essas pessoas. Quantos de nós conhecemos pessoas que às vezes têm empregado doméstico e falam, não vou lavar esse prato aqui porque amanhã a fulana vem, ela lava. É um pensamento, infelizmente, muito comum. Se ele não estiver envolvido, que bom. Mas então que quem estiver envolvido pague, né, Leão? Porque, sinceramente, em pleno 2024, é inadmissível que a gente veja esse tipo de coisa acontecer, né, Leão? É, você sabe que isso acontece muito aqui em São Paulo, e acho que provavelmente aí no Rio também, em saunas gays. Eles vão para o campo, lá para o Rio Grande do Sul, para Santa Catarina, onde tem aqueles moços branquinhos, bonitos, né? Pegam aqueles moços, trazem do campo, oferecendo coisas, botam numa pensãozinha vagabunda do lado da sauna, aí os meninos têm que fazer programa, mais ou menos que nem aconteceu na novela aí agora, com o Dá, né? Botam os meninos para trabalhar, para fazer programa, para dançar de sunga e não sei o quê, e aí os meninos estão sempre devendo, porque eles dão a comida é sempre mais cara do que os meninos podem pagar, e aí oferece outras coisinhas que a gente sabe, e aí os meninos vão ficando dependentes, e ficam ali trabalhando, né? É uma coisa muito suja, muito feia, que a gente sabe que existe, né? Que todo mundo sabe, mas ninguém vai lá, a polícia não vai lá para fechar esses lugares, nada disso. Então, é uma coisa muito, muito, muito complicada. Né? E essa coisa do comércio, né? Do comércio de droga, do comércio de corpo, do comércio de tudo. Né, e que é explorada de um jeito nojento, né, que são meninos que vêm lá de Confundosa, das fazendas, entendeu? E que eles trazem de caminhão e botam nessas pensões. Então, eu queria muito que um advogado especialista que estivesse talvez na nossa audiência, ou alguém conhecesse, para saber isso. Porque quando você arrenda, você não tem responsabilidade sobre o que você arrendou. Como é que funciona isso?
E quando você arrenda, você não tem que entregar a coisa em bom estado, É né? verdade. Porque segundo consta ali, nunca teve água. Antes de ser arrendado, já não tinha água ali, né? Então, sabe, é um lugar ali de funcionários, mas que não tinha a menor condição de ser funcionário, né? Então, antes de crucificar o Leonardo, eu acho que essas duas coisas tinham que ser muito bem explicadas, né? Porque a gente não tem essa profundidade, né, da lei para poder falar sobre isso, né? Verdade. A gente vai continuar acompanhando esse caso e qualquer atualização a gente vem aqui e conta para vocês, que nós somos acompanhantes da notícia, mas você que está aqui comigo, deixa o seu like, por gentileza, tá? Para a gente poder seguir o nosso programa. Até me engasguei. Manda o seu super.